Hoje o Estradão está assim, vazio, caminhos liberados para a comitiva Laços da Terra rumo ao Barretão. Mais de 100 mil corações. A arena hoje vai ficar pequena. Em agosto a gente vai se encontrar. E a arena vai ficar pequena. De 18 a 28 de agosto de 2022. Barretos, do jeito que você gosta, no Parque do Peão, com o coração batendo forte, com tanta emoção.